Thank you.
E tudo bem com você? Seja muito bem-vinda e bem-vindo à primeira noite da primeira mostra de cinema Coração Delator Filmes, um evento online que será dedicado a mostrar as obras cinematográficas da produtora audiovisual Coração Delator, que é a principal responsável pelo início do novo movimento e da cena profissional atual do cinema de Lages e região. São mais de 12 anos de história, mais de 7 curtas-metragens autorais, com diversas participações profissionais, com parte dessas obras ganhou prêmios e foi selecionada em diversos festivais nacionais e internacionais, levando o cinema lagiano a diversos lugares do mundo. E agora, através da Lei Aldir Blanc de Incentivo à Cultura e do Edital Municipal Chico de Assis, a gente vai poder revisitar essas obras, ainda bater um papo, saber curiosidades e tirar qualquer dúvida com as pessoas que estão por trás da Coração Delator Filmes, os cineastas Armin Reicher e Jari Carneiro Júnior. Bem, eu espero que você tenha preparado uma pipoca aí, porque nessa primeira noite de exibição, nada melhor do que assistir o filme que iniciou toda essa jornada. A obra se chama O Errante, foi gravada no ano de 2012 e a gente ainda vai falar muito sobre ela hoje. Mas antes, bora assistir. Bom filme para você. Fatos eternos, como não há verdades absolutas. Homens convictos são prisioneiros. A grandeza do homem consiste em que ele é uma ponte e não um fim. O que nos pode agradar no homem é ele ser transição e queda. O inimigo mais perigoso que você poderá encontrar sempre será você mesmo. Eu não sou um homem, sou um campo de batalha.
que julgue. Não há nada que deprima mais o ser humano do que a paixão do ressentimento. A mentira mais comum é a que o homem usa para enganar a si mesmo. Tudo é valioso para aquele que, por muito tempo, foi privado de tudo. O futuro influi no presente da mesma maneira que o passado. Ah!
torna-te aquilo que és. Torna-te aquilo que és. Torna-te aquilo que és. Ai, ai, como é bom ver Lages na tela. Esse foi o curta O Errante, na primeira noite da Mostra de Cinema da Coração Delator Filmes. E é o seguinte, qualquer dúvida que tu poderia ter sobre esse filme vai ser tirada agora, porque tá na hora de chamar os caras responsáveis pela Coração Delator Filmes e por essa obra também que você acabou de ver aqui na nossa mostra, no nosso evento online. Para começar, vamos chamar um dos caras responsáveis, o primeiro, Armin Reicher. Fala, Armin, como é que tá, cara? Tudo certo? Muito boa noite. Querido, como é que tá? Tudo jóia? Pô, tudo tranquilo, tudo cara, certo. Tudo tranquilo. E aí, como é que tá esse domingo aí? Tudo bem? Oh, maravilha, maravilha.
Melhor Oh, show de bola, show de possível, bola. melhor falar de cinema, melhor coisa. Exatamente. É um sentimento de nostalgia batendo, né, cara? Ah, Vamos visitar boas um. lembranças, boas. Isso, cara, vamos visitar um sentimento de nostalgia aí. Acredito que enquanto você estava vendo o filme, muita coisa passou pela tua cabeça, mas vamos chamar mais o outro cara responsável por essa obra, Jari Carneiro Júnior. Fala, Jari! Aí, tudo E certo? aí, Jari, muito boa noite, cara. Como é que tá? Tudo bem, tudo bem? Oh, Certo. show de bola, show de bola. Bateu a nostalgia também, hein, Jari, ou não? Nossa, demais. Estava rindo aqui. Do início ao final do filme, eu fiquei rindo. Lembrando de tudo. Essa Muito bom, muito bom rever. característica da experiência, né, cara? Você olha uma coisa que você É. fez alguns anos atrás e você olha com a cabeça de hoje, né? Na época era de uma Ah, forma e totalmente hoje diferente. foi de outra. Como é que tá o Verdade. domingo por aí, Jair? Tudo certo, cara? Tá ótimo. Ah, Oh, show de bola. essa Então nostalgia vamos. de hoje tá fechando bem. Vamos, é isso aí. Vamos começar então esse bate-papo, vamos começar essa primeira noite da Mostra Coração Delator Filmes falando mais sobre o Errante, né? Eu acho que a melhor forma de falar sobre o Errante, né, rapaziada, é começando do início mesmo da obra. Eu peguei aqui um conceito. Tá, tomei a liberdade de pegar um conceito para fazer a primeira pergunta para vocês, que é o seguinte: o que é ser um errante, né? O errante, que é o título da obra, e todo o filme se desenvolve a partir desse personagem principal que a gente acabou de ver ali na tela, né? Segundo o nosso querido Google, né, errante é ser uma pessoa. Ser uma pessoa errante é ser alguém que anda sem destino, que vive a vaguear, que não possui uma residência fixa. Essa também é uma denominação característica usada para descrever quem erra. Certo? No contexto do filme que a gente acabou de ver, esses conceitos fazem sentido também, esses conceitos principais de ser um errante, de ser uma pessoa errante? Não, nada a ver, cara. Tá viajando? Tá viajando. Não, sim, cara. Ele fala o título, esse título dele remete, ele é quase explicativo, né, cara? Mas o principal dele, a principal questão dele ali é que ele é de tentar encarar ele não como uma experiência individual, não como uma. O errante não é um personagem só, né? Ele é quase uma consciência coletiva, né? Ele tem uma Ah, representatividade sim. de todo, né? Digamos assim, ele é uma comunidade toda, né? Ele é todo né? Você pode expandir até a todo um país, a todo um planeta, até, né, É uma que parte muito grande marca. da sociedade, né? Isso também. Então, por isso ele tá. O nome tá ligado a parece uma coisa mais intimista, né? A uma pessoa só, ou errante, né? Mas ele simboliza. Esse personagem simboliza algo maior, simboliza um grupo maior mesmo, assim, né? Que falou que tem essas características, assim, né? Mesmo, né? Porque basicamente vocês pegam aquele personagem principal ali em si, né? E todos os exemplos que vocês vão elencando, né, ao longo do curta, eles meio que vão criando aquela identificação, né? A pessoa vai meio tipo, ah, isso aqui eu já fiz ou não. A cena final para mim é fantástica, né? Que é a cena do momento em que ele bebe o suquinho, né? Joga ali no Rio Cará. E uma mensagem muito boa que estava no final, né? Que todos o como é que foi recolher, né? Aquele o copinho do Rio Caralho no final, né? Porque vocês jogaram o Rio Caralho, tiver que recolher aquele copo de plástico no final ali, né? Dessa Foi cena usado, pós-crédito. acho que foi usado um ou dois, mas Foi. tipo, é, Na tinha verdade, foi lá, usado só um. Mas deu um só trabalho um, né? desgraçado para catar aquele negócio de volta lá. E já puxou, Tento com um exatamente. só e. Show. O conceito de errante, como é que ele pode ser entendido dentro do filme em si, gente? Como é que pode ser essa linguagem para dentro do filme ali em si? Vamos mergulhar mais nessa questão do errante dentro do filme e sobre as questões que a gente vê dentro do filme. Cara, eu acho assim, o errante, porque ele é um roteiro que ele já existia, assim, de certa forma, sabe? E ele foi adaptado para essa questão ambiental, assim, sabe? Ele era porque ele foi escrito, ele foi feito, a gente fez na correria mesmo, assim, tinha um meeting de cinema, que era na época da FacVest, que era um meeting de cinema que o tema era ambiental. Você tinha que escrever algum filme com alguma coisa relacionada ambiental. E já tinha esse roteiro, né? Já tinha esse roteiro, só que ele não estava tão ligado a essa questão, né? A gente deu uma ajeitada nele, reformulou ele para essa questão ambiental.
ele era um pouco mais ele ainda é, mas ele não tinha tanto essa questão ambiental, ele era um pouco mais existencialista, e ele falava um pouco também mais sobre a questão do o roteiro original, digamos, né, sem essa adaptação, sobre a questão do consumismo, como sobre a questão também relacionada a relacionava meio ambiente, o consumismo e a pobreza, e as questões como o capitalismo não deu certo e continua não dando, né? E isso é o roteiro original. A gente acabou adaptando ele mais, trazendo ele mais para essa questão ambiental, para ele participar do meeting de cinema, né? E assim, foi o nosso primeiro filme, né? Isso foi em 2012. A gente fez uma oficina, a gente se conheceu praticamente, já se conhecia de vista, assim, de cenas e tal, mas a gente se conheceu mesmo numa oficina de cinema, e isso foi a oficina, acho que foi, o Jari me ajude, foi maio ou março, ou junho, enfim, em outubro a gente fez o filme. Foi por aí. Não deu 6 meses, perto de 6 meses, assim, pra gente conseguir fazer toda a preparação para conseguir gravar e finalizar ele, né? A gente gravou em outubro, né? A gente finalizou, acho que um mês, um pouco depois, assim. Pré-produção dele durou 6 meses? Não que durou, até a gente conseguir se combinar de fazer, né? Sim, entendi. Toda a organização. Isso. Partiu do Faça, né? Quando a gente participou ali, a gente se conheceu, o Armin falou que tinha um roteiro, e a gente foi conversando aos poucos, né? Até conseguir... se encontrar mais vezes assim para finalizar a ideia, finalizar o roteiro, que tinha algumas modificações que tinha que fazer. De quando surgiu o meeting lá, daí a gente, não, agora a gente tem que fazer para participar. Aí a gente tem que deixar pronto para acontecer lá. E daí a gente deu uma agilizada e conseguiu finalizar. E como é que foi a tua primeira relação, Jari, com esse roteiro, né? Que esse roteiro ele tava com o Armin, né? Isso? Sim. Como é que foi essa primeira relação tua com as ideias e tal, e tu já, cara, como é que eu vou colocar isso aqui na tela? Como é que foi? Eu comecei a... Como é que eu vou fazer? Eu nunca tinha pensado em relação a cinema, assim, diretor de fotografia. Eu fui entender o que o diretor fazia fazendo filme ali, né? Até então, eu tirava foto, era fotógrafo, né? Eu achava legal fazer uns filmes. Filme não, filmava alguma coisa quando tinha saído de campo da faculdade, montava umas besteiras lá. E participar ali foi louco, porque tinha muita informação que o Armin tinha, mais técnica, e eu fui aprendendo conforme ele foi passando. Então, a questão de ser um filme, digamos assim, pós-apocalíptico, né? Onde vamos fazer, e o cenário. Daí depois ele me perguntou onde que conhece algum lugar que a gente possa fazer. E depois a gente ia ter discutido o roteiro. Eu falei, tem o seis no lugar, né? O complemento, né, cara? Troca de experiência já do início. Que é muito uma característica muito ideal do cinema em si, né? Né, rapaziada? Aí em 2012, A gente, né? Isso, e a gente não tinha equipamento para filmar, na verdade. Eu tinha uma máquina fotográfica, filmava em HD, né? Não fazia Full HD, era tudo manual, automático. Daí a gente conseguiu uma câmera emprestada, que o Rodrigo Guedes, que participou do filme também, ajudou na direção de fotografia. A câmera dele, a gente tinha uma T3 na mão, uma lente do kit. Rodrigo Guedes, é isso? Rodrigo Guedes. Um abraço, isso. Rodrigo. Isso aí. E a gente, a gente usou o dia inteiro a câmera, ele Guedes, foi junto, então tinha ela, uma bateria, e saiu o filme. Ah, que loucura, cara. Eu queria voltar um pouquinho nessa questão que vocês falaram da oficina, né? Que a relação de vocês começa, né, no Faça, que é uma oficina de cinema, né, que aconteceu aqui em Lages, voltada à produção audiovisual, né, voltada à produção cinematográfica. E aí eu queria saber de vocês, assim, como é que foi essa parada desse primeiro encontro e o quanto é importante essa contribuição que vocês acabaram de falar, né? Vocês pegaram e falaram assim, cara, eu trouxe o roteiro daqui, eu trouxe uma ideia, eu tenho lugar e tal... Uma frase que é clássica de Armin, quem é de Lages sabe, já viu diversas entrevistas essa, que é o cinema é uma arte do coletivo, né? Então, basicamente, o cinema começa na vida de vocês, não começa com uma pessoa só, começa partindo, né, de uma união já. Então, o quanto é importante tudo isso agregado, né, rapaziada? Como é que é importante isso para fazer cinema, desde o momento que vocês se encontram até começar toda essa parada aqui?
Cara, falando ali sobre o Faça mesmo, eu acho que o Faça, para quem não. Faça ali foi uma oficina, era uma mostra, um festival e uma oficina itinerante de cinema. Ele era um dos organizadores, era o Guto Lima, né, e toda uma equipe incrível. O Guto é um cara que a gente tem, é um cara, ele é ali de Floripa, é um cara que a gente tem contato até hoje, um cara que, e esse Faça, ele foi um divisor de águas mesmo no cinema lagiano, assim, porque ele foi uma oficina que a gente teve com, teve várias oficinas, mas uma das principais foi com o Fernando Leão, que daí também, Isso. né, é um grande cineasta aqui de Lages, tal, toda uma, né, uma trajetória, uma influência e tal. Mas e nessa oficina, no Faça, ali se reuniu na turma, a gente se conheceu, uma gama de artistas locais ali. Então a gente tinha ali ilustradores, músicos, fotógrafos, atores. Foi a primeira vez que a gente se viu como grupo, que a gente se viu como coletivo capaz de fazer cinema, sabe? Foi a primeira vez que a gente conseguiu se ver assim. Foi plantada essa semente de a gente conseguir se visualizar como um grupo que pode fazer cinema, né? Então, o Faça mesmo ali, essa oficina com o Leão, o pessoal, o Guto ali, todo o pessoal ali, foi foram os semeadores dessa ideia. Foi ali Armin, Armin, que conexão. isso Isso, começou. Armin, Armin. É. Bem, quando. Armin voltou, Armin voltou. Voltou? Zé, Oi, tá me quem ouvindo tiver. bem? Voltou, voltou. Quem tiver Ricardo. dúvida aí, qualquer dúvida, conforme a gente vai conversando aqui, manda pergunta no chat, manda nos comentários aí, que a gente vai puxar e jogar na tela. Tá aí, alguma dúvida, alguma curiosidade, manda no chat, que a gente joga aqui e já faz pergunta tanto para o Jari quanto pro Armin, sobre qualquer dúvida que alguém que esteja assistindo esteja a respeito do assunto em si, né? E tu falou a parada da divisão de águas, é muito importante, né, cara? Você vê como essa atitude de incentivar a produção audiovisual, o início do cinema através de uma oficina, fez com que guiasse vocês por esse caminho, né, cara? Queria ouvir o Jari a respeito disso, né, Jari? Muito, muito louco, né, cara? Sim. É, e, cara, ali que eu conheci muita gente, quer dizer, muita gente conhecia de vista, né? E tu poder trabalhar junto, a gente criou um mini documentário durante o Faça lá, né? Então, isso, a gente passou por vários processos juntos ali. Então, foi 3 dias de muita conversa, muita informação. O Fernando Leão deu uma baita de um workshop pra gente, né? Falando sobre as divisões, as funções, tudo mais, direcionado a documentário. Tanto que a gente criou um documentáriozinho ali e ficou bem bacana, né? Cara, isso só deu aquela coisa na cabeça, aquele boom, assim, não, não vamos poder parar por aqui, cara. Vamos ter que se juntar, vamos ter que fazer mais coisa, porque a partir de agora a gente não para mais, né? E essa junção com o Armin, esse cara, assim, que, cara, até hoje eu aprendo muito, e essa criatividade no roteiro que surpreende. Então, cara, tem tudo, a gente não vai parar nunca, acho. Contando com isso, né? E, cara, o Faça foi o pontapé inicial, foi onde juntou um pouco da galera, assim, não, agora a gente consegue ver quem pode ajudar, e a partir daí vem muita gente ajudando, né? Alguns tomaram outro caminho, mas o Faça foi um divisor, né? Foi um pontapé. É, depois do Faça a gente ainda teve. É, o Faça começou, a gente ainda teve outras. Aí começou logo, já teve o coletivo, também o Sim. CAL, né, o coletivo audiovisual lagiano, com todos os processos, né, que foram dessa união. Daí a gente também teve na época a Usina de Cinema, que também foi uma iniciativa Nossa, foi muito bom. da Fundação Cultural na época, e essa boa relação também com a Fundação, nas amostras e tudo. Então, foi a partir dali começaram vários movimentos que sempre, como tu falou ali da frase ali do cinema coletivo, né? Mas todos esses movimentos sempre tiveram muito, muito ligados a impulsionar ou um coletivo, a impulsionar um grupo, né? A gente sempre foi sempre pensado assim, né? Tanto o Faça, a Usina de Cinema que teve aqui, depois as mostras que teve, né? A gente está na sexta mostra de cinema lagiano, que são só de trabalhos locais, são todos os trabalhos que vêm, que pensam nessa impulsão, né? E impulsionar o coletivo mesmo, né? E fazer isso, né? Julian Bah, caiu? show de bola. Mortando. Show de... Não, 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 show de Ah, bola. não, Show de bola. tá. Eu Não, estou online a todo momento. não sabia. Cara, Valeu, show de Jair. bola, show de bola. Isso é maravilhoso.
como incentivo acabou levando vocês para hoje. Olha, uma amostra e 7 anos depois, curtas em diversos festivais. Tipo, a gente vai falar mais sobre isso mais para frente. Deixa eu falar de novo com o Jari a respeito do seguinte. Jari, como é que foi pensar a fotografia para a gravação desse filme, cara? Você já era uma pessoa, como você falou anteriormente aqui, que trabalhava fazendo fotos, né? Como é que foi essa transição, cara? E o que tu quis passar com a fotografia do filme também? Como é que foi que a fotografia é... Cara, ela conversa muito com o clima do personagem, né, cara? Então, como foi fazer isso aí, cara? É, a fotografia, na verdade, foi mais um complemento, né, para fazer essa direção, porque só que questão, toque na filmagem, né? Tanto na ideia, na concepção da direção de fotografia, quanto na operação da câmera, né? E como eu dividi a direção, então, boa parte eu filmei, né? Mais da metade, assim. Mas ideia mesmo, assim, em relação ao conteúdo pós-apocalíptico, eu e a Armin conversamos bastante, né? Porque, assim, cara, vamos tentar uma estética meio Mad Max, assim, deserto, cor saturada, quente, assim, né? Aquela sensação. E acho que a gente conseguiu, né? Porque no dia que a gente filmou, tava um solão de rachar lá, assim, então... E era frio, né? Mas a gente conseguiu. E muita coisa da estética, câmera na mão, né? Tu vê, onde tá tremendo sou eu que tô filmando. Eu tenho essa... em vários filmes, assim, tá tremendo a câmera, eu já vi que tá com a câmera na mão. Mas ficou legal. Não, é verdade. Depois que eu parou isso aí, deu uma estabilizada. Mas o legal é que aquela questão, até a câmera na mão tem aquele aspecto de estar alguém observando, né? Observador, assim. Isso. Não tá por perto, assim, mas... Aquela sensação de ser um observador, assim, próximo, né? Mas a ideia era pós-apocalíptico, assim, aquele caos de saturação de quente. E... Eu imagino muito na hora que o Armin traz a ideia, né? Ele pega e fala, sim. Cara, o roteiro, ele é um Lages tipo pós-apocalíptico. Cara, a gente saiu da oficina agora, cara. Como é que você quer fazer um Lages pós-apocalíptico? Maravilhoso, não, muito bom. E o melhor de tudo é que, tipo, só quem conhecia a locação era o Jari. Foi só na confiança dele. Ele falou: não, tem a locação perfeita. Daí, ele, não, a gente tem a locação perfeita ali, um areal e tal. E beleza, vai ser lá, a gente confia em ti, a gente chegou lá. Só que a gente fez uma coisa que não aconselho, né, nada, né, a gente foi, entrou no areal e a gente não se ligou que ali tinha um dono, né, cara, então... Areal estava desativado. Eu gosto que vocês estão soltando, daqui a pouco a gente vai voltar neles e vai mergulhar nessa história, eu gosto disso, mas antes disso, temos perguntas para colocar na tela aí, vamos lá. Temos aqui, ó, Gego Anselmo, um abraço, Gego, muito obrigado pela tua participação aí. O que é mais difícil para fazer um filme? Qual deles até hoje deu mais trabalho para vocês? Uau. Essa é a oportunidade que vocês podem pegar e já chamar para uma próxima noite, entendeu? Cara, o filme tal que vai passar... o filme tal que vai passar em tal noite, mas... Qual, eu acho que basicamente pegar como base a pergunta do Gego é o que é mais difícil, né? É aqueles filmes iniciais ou é conforme você vai subindo o nível, né, cara? O que é mais difícil? Cara, eu acho que o mais difícil vai ser sempre o próximo, né? Vai ser sempre o próximo que vai ser feito. Eu acho assim, se a gente pontuar as dificuldades que tem, se a gente pontuar as dificuldades assim sobre fazer cinema, né? Aí você pontua lá as dificuldades. De repente, equipe. A dificuldade é achar a equipe. Essa foi uma coisa que, como a gente sempre teve esse trabalho de coletivo, de grupo, né, de chamar, de tá sempre juntando mais pessoas, de tá colocando como exercício, esse é um problema que a gente não pode dizer que teve, assim, sabe? É verdade. Então, o primeiro filme, o Errante tinha em torno de 6, 7 pessoas na equipe, né? O último filme a gente já trabalhou com mais quase 30 pessoas. Foi, né? Ah, que coisa linda. Assim, essa questão de equipe, a gente sempre teve muita sorte, sempre foi muito feliz, cara, que todo mundo que a gente convida ou coloca, vamos fazer um filme, ou convida, quer participar desse filme com a gente, sabe? A gente nunca escuta, muito difícil a gente escutar um não,
ou escuta, ah, mas quanto que eu vou ganhar, não sei o quê. A gente sempre é muito feliz que sempre é o sim que a gente tem de cara. Uhum. Primeira coisa que a gente escuta é o sim. Então, e daí, tipo, basicamente, sai o conceito aí do coletivo audiovisual lagiano, né, Armin? Sim, sim. Daí sai esse conceito principal do CAL, né? Então, tipo, se você for alencando os problemas, equipe, tipo, pra gente nunca foi, pode ser em outros lugares ou alguma coisa assim, mas pra gente não, esse equipe sempre deu certo, assim, sabe? Tendo grana ou não, a gente nunca não deixou de fazer. Mas, também... mas se você for alencar as dificuldades mesmo, estão sempre mais relacionadas à agenda do pessoal também, a você fechar uma agenda que de diárias que consiga, né, acertar para todo mundo. E claro que sempre tem, vai sempre ter a questão financeira, né? Sempre vai ter a questão de financiamento, a questão econômica. E muitas vezes a gente daí tem que adaptar, você tem dificuldades de você não alcança, às vezes, um objetivo que você queria da mesma forma e tal, né? Mas eu também não digo que é uma dificuldade, que a gente nunca, não tem nenhum filme que a gente quis fazer, que a gente parou, vamos fazer, e que a gente olhou e falou, ah, não tem grana nenhuma, não vamos fazer. Isso nunca aconteceu, sabe? A gente deixou de fazer. A gente pega como contexto do Errante em si é 2012, né? Então, ao longo dos anos também, vocês foram evoluindo. E uma coisa muito importante que o Armin falou, que acho que a gente pode pegar como resumo, é que as pessoas capacitadas ainda, profissionalizadas, não tinham, né? Mas a vontade para se fazer, tinha. E aí, com o tempo, você vai agregando os dois, né? A gente tem mais pergunta aí do pessoal que está assistindo a gente. Vamos para a próxima. Acho muito válido os encontros, oficinas. São ricas e podem clicar para você seguir o caminho infinito dentro do cinema. A Fabiana falando com a gente aqui. Fabiana Hellman. Olha que sobrenome bonito. Fabiana Pena. A Fabi Pena é do clã dos Penas, né? Leva o legado aí do Peninha, né, do grande cineasta ali de Floripa e tal, e a Fabi tem um carinho, eu tenho que agradecer ela, ela tem um carinho muito grande aqui pela gente, ela é lá de Floripa, mas a gente tá sempre se comunicando, e ela tem um carinho muito bacana. Abraço, Fabiana, muito obrigado pela tua companhia. Ela tem que agradecer muito, eu me lembro até quando a gente teve o Reino Submerso, ele participou da mostra que teve do Sesc, né, a mostra catarinense do Sesc. E nessa mostra, essa mostra estavam os filmes do pai dela, do Pena, né? Sim. E tinha filmes teus também, né, Fábio? E eu me lembro muito, assim, de umas maiores emoções que eu já tive, assim, como cineasta. Foi uma vez que saiu essa listagem da mostra do Sesc, e tinha lá o Edgar, o Reino Submerso, na lista, embaixo um filme do Pena, sabe? Eu pensei, porra, na mesma lista tá um filme meu, não que eu esteja aos pés do Pena, mas tipo, só de estar, tá, sabe, de estar tá ali ao lado... É uma honra, né, cara? O meu filme ao lado de um dele foi algo muito incrível. E a Fábio é uma pessoa muito bacana mesmo. Um abração pra ela. Temos mais uma pergunta / comentário aí. Esse conteúdo apocalíptico está bem atual. O que vocês acham disso? Paula De Carli. Muito obrigado, Paula, pela tua participação. Vamos mergulhar um pouco em curiosidades aí. Eu acho que eu gostaria de começar pela curiosidade, que é essa é muito boa. Que o Jair, acho que ele falou rapidamente ali. A câmera não era de vocês, né? Não. Não tinha. A câmera não era de vocês? Tá, como é que foi isso aí? A câmera era do Rodrigo, né? Era do Rodrigo? Era do Guedes. E... cara, a gente tinha uma bateria e a câmera só secou, né? Assim, vamos fazer do mesmo jeito, mas a gente conseguiu. Na época era ostentação, né, cara? Hoje em dia é o mínimo que você tem que ter. Cara, é o mínimo. Verdade. Mas com uma câmera só a gente se resolveu. Ainda mais era aberto, a gente não dependia de iluminação artificial e tudo mais. Isso deu uma facilitada, assim, né? Aspectos, mas a gente chegou a filmar alguns takes com a minha câmera, que filmava em HD, depois esticou assim, né, dá aquele aspecto meio granulado, mas a estética do filme até que não se percebeu tanto, assim. Boa parte dele é externa, né, boa parte dele é gravado, né, em ambientes externos, né, e vamos seguindo, existe um personagem principal ali, né, esse personagem principal que passa por diversas situações e é a chave central do filme. Para quem não sabe, ele se chama Espectro, tá? Para quem não sabe,
esse personagem principal se chama Spectro e foi inspirado no Fantasma do Futuro da obra Um Conto de Natal, do Charles Dickens. Falem mais sobre ele pra gente, por favor, sobre o Spectro. Cara, o Spectro, ele é, essa é a inspiração mesmo, esse personagem, ele os dois, é o mesmo ator, né, o Leandro ali, que a gente tem que também dar um salve para ele, foi um grande ator, se dedicou muito ali ao filme e tal. O nome dele é Leandro? Leandro Moraes. Leandro Moraes, um abraço, Leandro Moraes. É, ele também, com a roupa de Spectro, também é ele que veste a roupa também, né, e o Spectro foi, ele... foi inspirado nesse personagem, para quem não conhece o conto, mas é aquele filme onde um milionário amargurado começa a reviver vários natais, né? Então, é um conto de Natal, né? Então, tem vários filmes, várias adaptações. E o último o Fantasma do Natal Futuro é o mais sinistro, é o mais sombrio, né? Que vem mostrar que ele morreu sozinho, né? Então, essa inspiração, tanto na visual, tanto conceitual, né, como visual, tanto que até essa postura, que ele está ali apenas como um mensageiro, ele só mostra, né, ele mostra ali pro errante, ele mostra o que, ele é apenas um mensageiro, né, ele está ali e mostra para ele o que aconteceu, por que ele chegou ali, tudo aqui onde ele está, aquele lugar, é resultado, ele está colhendo o próprio resultado, né, das ações dele e tal. Então, ele tem essa inspiração bem forte mesmo no personagem do Dickens, né? Então, basicamente, esse teu contexto em si que vocês buscaram, então, foi fazer essa relação mesmo com a questão de um cara que vem do futuro para avisar todo o resultado da atitude dele agora no presente, né? É, porque o filme trata de um looping como se fosse um looping que não tem como ser freado, não tem como ser parado, que é o homem e sua própria destruição, né? Né? E isso está ligado ali, a gente faz essa ligação não só ali no filme também com a questão do meio ambiente, mas também com essas passagens que tem do Nietzsche ali, né? Faz também que essa deteriorização também é interna, né? Ela também passa de forma interna, né? Ela não é só exterior, né? Então, ela é conjunta, né? E é esse looping, como ele está no futuro, mas no passado, se ele voltando, ele vai estar cometendo os mesmos erros, mesmo sabendo de tudo de como terminou, de como vai terminar, né? Então, ele fala desse looping eterno, assim, de você estar errando, arrependimento, a culpa, mas novamente cometendo o mesmo erro, né? Novamente o processo de arrependimento, a culpa, mas daí novamente o erro, sabe? E essa atualização em si que vocês fizeram para a questão ambiental, né, cara? Que até hoje tá em destaque, em 2012 não era diferente. Essa atualização para a relação do ser humano versus o meio ambiente era a temática que... Na cabeça de vocês precisava ser falada naquela época em si, por isso que você mudou a relação do capitalismo, que era no roteiro anterior, para a questão ambiental? Como é que foi essa mudança? O porquê da temática? Eu acho que ela foi, digamos que natural, para mim, eu acho que não foi, né, não foi uma coisa assim que foi forçada, mas ela foi uma coisa natural, porque ela já tratava de um tema assim muito parecido, né, o roteiro original, né? O que a gente trouxe é tentar ambientar ela até numa coisa mais para local, né? Porque as fotos que a gente vê ali na TV, né? As fotos que o Spectro mostra ali na TV são fotos que foram cedidas pela Polícia Ambiental daqui. Então, são fotos da região mesmo, de ações, né? De acontecimentos, de ocorrências, né? Em relação à degradação do meio ambiente aqui da região mesmo, sabe? Então, mas ele não foi assim, não foi necessário desse roteiro original, não foi uma coisa brusca, assim, sabe? Porque eles já são temas que conversam muito entre si, né? Essa questão, né, tanto do ambiental, mas tanto também relacionada ao capitalismo. A questão ambiental, ela está relacionada, você não pode falar, não pode buscar a questão ambiental sem você buscar a luta de classe, ou falar do capitalismo, ou falar da pobreza mesmo,
também, né? Então, são assuntos que estão correlacionados, né? Não, você não pode desrelacionar eles, digamos assim, sabe? Então, não foi brusca essa mudança no roteiro, sabe? E pegando essa questão que tu falou ali, que é muito importante, né? Que as imagens são verdadeiras, né? E elas foram cedidas pela Polícia Militar Ambiental de Lages, né? E aí, eu quero saber como que foi esse pedido, mas antes disso, eu quero ir para o produto final para falar com o Jari, que é... Jari, consegue as fotos, tem as imagens e tal. Como montar tudo isso, cara? Já, é uma ideia que já surgiu, vamos buscar uma imagem. Como montar esse cenário desse meio ambiente, dessa temática e tal, linkar com as imagens no final ali e tal. Como que é essa questão de fazer essa linguagem dessas imagens que aparecem também junto com a obra que foi gravada? É, ali surgiu na parte do roteiro, exatamente pela questão que ele começa a dar um boom na cabeça do cara lá, do personagem, e meio que um flashback de tudo aquilo que aconteceu, que ele tá vendo, tipo, o espectro tá mostrando para ele ali, tanto que é um link para outra realidade, que ele aparece em outro momento, né? Mas assim, as fotos... não foi difícil, a gente montou, não teve uma ordem assim exata para montar, porque todas elas falavam do mesmo tema, né? Mas a ideia já, como a mim falou na mudança ali, diz: não, vamos colocar então imagens, né? A gente tentou pensar, fazer vídeo, não. Então, acho que com fotos, que são tudo flashes rápidos, né? E isso acaba sendo mais fácil na montagem, assim, sabe? Mas a gente não tem dificuldade assim de. A dificuldade foi conseguir as fotos. A gente entrou em contato com o pessoal da Polícia Ambiental, que cedeu tudo mais, e foram muito solícitos em ceder essas fotos. Tinha muito material, a gente até se assustou com tanta coisa que tinha. Mas foi tranquilo, assim, na montagem. A gente montou algumas, a maioria em forma aleatória, assim, sabe? Mas era muita coisa para chocar, só que tinha coisa pior ali, a gente, não, vamos cortar. E que vocês deram uma controlada. Nossa, que loucura. Que loucura. Uma das dúvidas que geralmente as pessoas têm também é tipo de como vai pedir imagem, né? Como é que vai pedir autorização e tal. Mas basicamente é super simples pelo que você falou, né? Liga e pede, né? Isso é uma dúvida geralmente que tem, como é que foi. Porque foram eles que fizeram as fotos, não aparecia ninguém, tinha algumas coisas, acho que o que eles não podiam mostrar, eles não mandaram pra gente, né? A gente fez uma seleção e foi feito. Ah, perfeito. Show de bola. Voltando para as cenas importantes aqui do filme, tem uma cena que possui uma referência icônica, né? Que é a cena que ele joga o pedaço de pau para cima. Sabe aquela cena que ele joga o pedaço de pau para cima? Você reparou alguma coisa ali? Pois ela é baseada na cena do filme 2001, Uma Odisseia no Espaço, do Stanley Kubrick. Qual a mensagem que vocês quiseram passar com ela nesse contexto aqui? Eu quase falei 2021, hein? Já pensou? Olha, o Kubrick, se fosse 2021, cara, talvez... Nossa, ele iria pirar muito mais. Como é que foi essa mensagem, esse contexto aqui, nesse filme? Cara, o que a gente avalia, eu acho que avalia do Errante, assim, também, que a gente já conversou e tal, é que, assim, é o nosso primeiro filme, a primeira vez que a gente foi montar um filme, a gente saiu de uma oficina onde a gente viu 500 coisas ao mesmo tempo, muita informação e tudo, e a gente saiu dessa oficina querendo fazer tudo, sabe? Querendo fazer tudo que aprendeu num filme só. Tanto que se for ver no Errante, tem tudo, cara. Tem todas as posições de câmera, de movimento que possa ter, a gente foi, né? E tipo, a gente foi como se não existisse um segundo filme. E a gente quis colocar ali todas as referências que queria, todas as coisas que... Então, o Errante é esse acumulado, assim mesmo, e tem essa coisa, essa ansiedade, né? Experimental, né, assim, cara? Experimental. E jovial, né, de tá lá, primeiro filme, vamos fazer tudo que a gente aprendeu, que a gente viu, sabe? E além do Kubrick, tem outras referências ali e tal, mas a referência exata foi fazer a referência ao filme mesmo, à obra do Kubrick, né? E a gente sempre, eu acho uma referência muito boa também, uma frase que ele diz também sobre os filmes dele, que é: se você entendeu meu filme, eu errei. Então... se você entendeu meu filme, eu sou um errante. Eu sou um errante. Adaptando
para esse contexto deste momento. Entendi. Sim. Então, basicamente, o errante meio que se enquadra nesse ambiente também. Nesse ambiente também, também. Porque aqui estamos falando com dois cinéfilos de plantão, acredito eu, ou não? Porque para ter um primeiro filme com tanta referência, né, e tanto... E o filme, pelo que vocês descreveram aqui, o filme é um grande teste, né, cara? É tipo assim, sim, cara, a gente tem muita coisa na cabeça, vamos colocar tudo que pode aqui. Estou falando com dois cinéfilos, e aí, basicamente, eu pergunto, como buscar essas referências? Elas já estavam na cabeça ou, de repente, quando vocês pensaram no errante, Jari foi, cara, tem uma imagem lá que eu acho que eu quero fazer meio assim, mas eu vou reassistir. Eu quero... Como pessoas que estão começando a fazer o cinema, o impacto dessas referências nessas pessoas que estão começando a fazer cinema? Como é que foi para vocês, especialmente nesse ano, nesse contexto, nessa aula? Eu acho que o Armin é bem mais cinéfilo que eu, assim, porque lembra de nome de diretor, ator e tudo mais, eu já não consigo lembrar disso, essa galera, eu peço uma ajuda sempre para eles, ó. Quem quer mesmo, manda referência aí para ajudar, né? Mas como o Armin escreveu o roteiro, então muita coisa saiu da cabeça dele, né? A gente foi complementando conforme ia precisando, né? Eu não sei se eu sou cinéfilo, eu gosto muito de cinema, mas eu procuro muito conteúdo que eu tô afim, é assim, então, eu não acabo não vendo, não sei se eu não vejo lista de Oscar ou essas coisas assim, eu vou atrás só do conteúdo, eu vou atrás só do conteúdo que eu gosto mesmo, que eu quero, assim, sabe? E eu acho que sim, cara, eu acho que a nossa formação, minha principal formação é assistir filme, ver filme, pensar, eu acho que é como um escritor que escreve menos do que lê, tá errado, né? Com certeza ele precisa mais ler do que escreve. E eu acredito que nisso, eu acho que você é uma grande soma de tudo assim, que te impactou, de toda a arte que te impactou. Então, quanto mais você consumir essa arte, essas experiências, as coisas mais coisas você vai ter para exteriorizar, mais capacidade de linguagem você vai conseguir entender, vai conseguir se expressar, né? Então, eu acho que se você quer fazer cinema, se você quer escrever, você precisa ler muito, ou você precisa ver muito cinema também, né? Eu assisti bastante Sessão da Tarde, né, cara? No meu caso, era muito Sessão da Tarde. Sou formado em Sessão da Tarde também. Eu acho que boa parte dos brasileiros... Me ajudaram muito. Eu acho que boa parte dos brasileiros que fazem cinema... Eles foram formados muito pela Sessão da Tarde. O Armin falou a respeito de Oscar, né? Cinema, premiação, seleção. E, sim, gente, já na primeira obra, a primeira obra desses caras aqui, da Coração Delator Filmes na história, teve seleção para festivais. Sim, já na primeira. Os caras já começam bem pra caramba. O Errante foi selecionado para a mostra permanente do Festival FIM, né? F-I-M, FIM, do Macapá. E foi no FEIA, Festival de Arte da Unicamp São Paulo. Rapaziada, que isso? Como é que é a experiência de já no primeiro filme romper as fronteiras de Lages, assim, cara, Macapá e São Paulo? E aí? Cara, eu acho muito bacana, assim, esse festival do Macapá, ele tá na mostra permanente lá dele, ele tá como arquivo permanente, ele tá até hoje sendo... Esse é um festival, cara, que ele é itinerante e ele vai de barco em regiões ribeirinhas e monta o cinema, assim, para regiões assim, cara, ali e passa os curtas, sabe? É uma iniciativa muito bacana, cara. E o FEIA, né? É um festival de artes da Unicamp, que existe até hoje. Hoje tá na sua, sei lá, 20ª edição aí, sabe? E é um dos festivais de arte mais bacanas, assim, né, ele tem o cinema dentro, tem outras coisas também no festival, mas é um festival de arte universitária dos mais bacanas, assim, do país, sabe? Então, foi dois... ele vale muito por isso, sabe? Vale muito porque são dois festivais que estão ligados, assim, a um público onde o Errante consegue, eu acho que tem um dos principais objetivos dele, que é também incentivar a produção, uma coisa que a gente sempre fez quando passou o Errante, tanto, né, eu e o Jari, sempre quando a gente passou o Errante em alguns lugares, a gente foi em algumas faculdades, alguns cursos, foi sempre mostrar, ó, tá aqui um filme que a gente fez e que vocês podem fazer também, que vocês conseguem fazer também, que o audiovisual, ele é uma arte, uma... que ele pode ser
Ele é democrático, ele não pode ser elitizado, sabe? Todo mundo pode fazer, pode se ponderar do conhecimento de se fazer audiovisual, sabe? Não é uma arte elitista e nem para um certo, para cidades grandes, para cidades grandes ou pequenas, sabe? Toda a comunidade pode se desenvolver, né, um núcleo de audiovisual, pode se aprender essa linguagem do audiovisual, né? Então foi uma das coisas que a gente sempre falou sobre o Errante, e esses dois festivais foram, tudo a ver com isso, sabe? Né? Ele também passou, ele passou no meeting de cinema aqui da FACVEST, foi onde ele também foi, né? E ele participou do primeiro Curta Lages, né? Da primeira mostra também, né? Quando a gente fez a primeira Curta Lages também. E no meeting da FACVEST, né? Que foi isso que a gente adaptou daí para ele poder participar, né? É interessante do meeting lá, porque assim, eu e mim não temos formação da área, né? Eu sou formado em biologia, a mim também não tem formação. E na época a gente estava mostrando um filme no meeting da publicidade, né, cara? Do jornalismo. Assim, e a galera não estava criando, assim, acho que em algumas épocas o pessoal criou muita coisa legal, e depois acho que foi se perdendo. E a ideia da gente conseguir fazer isso também é dizer, cara, você não precisa ter só a formação específica, ajuda muito, mas você também pode fazer um filme sem estudando, assim, tendo outros conhecimentos mais aprofundados, mas não tendo só sair um pouco da academia, da universidade, né? Sim, pegando, A gente pega. conseguiu fazer. Tanto que Vocês agora as são. universidades, assim, estão fazendo mostras internas. Eu acho que isso movimentou também. Não que só Movimentou a errante, né? cena, Mas né? É, todo o processo, né? A movimentou. cena, né? Então isso é muito Exato, exato. interessante. E aí também vocês são um exemplo de fazendo, testando, sabe? Indo para o ambiente e se descobrindo ao longo do processo. É uma das melhores experiências possíveis, né? Vocês são um exemplo disso, né, cara? Então, pô, e é muito muito legal também saber que a obra, né, no Festival de Macapá, né, ela está presente, né? Então sempre ela está sendo exibida a todo ano. Então isso é o que os festivais geralmente são selecionados ano a ano, né? E aí entrar para a seleção principal deles é uma coisa muito, muito legal. É Bem, muito legal. rapaziada, negócio seguinte, já falamos bastante sobre a obra, né? Mas a gente precisa falar sobre bastidores, né? Porque é aquela coisa, o Armin falou assim: ah, não sou cinéfilo, mas sei o nome de alguém aqui. Sei o nome... O melhor de cinema é o bastidor também. A gente gosta de saber histórias, gosta de saber o que aconteceu em determinada cena que não apareceu na tela, né? Então eu quero começar puxando a parada que o Jari falou no início, que em todas essas filmagens parece que o sol, ele tá sempre presente, né, cara? Como é que foi gravar nesse calor aí, cara? Como é que foi gravar? Dá um oi pra galera aqui, minha filhinha aqui, tá participando. Olá! Cara, foi muito louco, assim, que a gente esperou, acho que deu muita chuva na gente tentou gravar e tal, e a gente viu, ó, vai dar tempo bom, né? A gente saiu cedo, cara, assim, de manhã, a gente gravou das 7h30, 8 horas da manhã até as 6 da tarde. Daí a gente acabou o filme, devolveu minha galera, o Armin, tem que ir pro plantão ainda trabalhar. Foi uma Caramba. loucura, assim. Agora, o sol, velho, nossa. A gente levou quase tudo. A gente esqueceu água, por exemplo, assim, sabe? Passou 8 horas. Não. Uma garrafa de café e esqueceu uma garrafa d'água, né? Mas alguns Ah, é. momentos, assim, foi. Cara, eu levei um torrão. Todo mundo levou um torrão, que a gente não Todo foi mundo levou um preparado. A gente torrão, né? sabia que ia ter um sol, mas a gente não se ligou. A gente não tem Caramba, sol, né, nada cara? de protetor solar, nada de Nada, protetor solar. Não acredito, nada, nada, nada. Não. cara. E coitado Bah. do Leandro, nosso ator ali, ele ficou algumas horas deitado no chão, fazer aquela cena no início. Cara, eu armei lá, não, faz assim, assim. Daí a gente esqueceu o capa lá deitado, que a gente mora, a gente desmaiou, cara. Mas ele tava bem, assim, a gente tava com medo de dar uma insolação, porque a gente ficou muito tempo no Cara, que sol ali, loucura né? isso! Que loucura, cara. Mas isso foi o ruim, mas a parte boa é que a gente conseguiu pegar exatamente o aspecto que a gente queria, né? Que era a coisa daquele calor, aquele deserto, assim. E lá era um areião, né? Então, para tudo que era lado que você olhava, boa parte lá era areia, então fechou bem do jeito que a gente queria, assim. Um dia lindo, assim,
frio. Ah, a gente pegou basicamente aqui, né, o exemplo da guerrilha do cinema lagiano, né, cara? Uhum. Leva o mate, leva a água quente do mate, mas não leva água para beber. Você não leva água para beber, você leva o mate, água quente do mate, claro. Leva o café, mas água para se hidratar, né? Não precisa. Tá tudo certo, cara, tem mate aqui. Duas coisas que não pode faltar duas coisas que não pode faltar na produção é água e fita adesiva. Resolve tua vida. Fita adesiva resolve qualquer coisa, né, cara? E como o Jari falou de local afastado, foi uma outra coisa que o Armin falou também de um dos lugares que vocês foram gravar ali, né, cara? Quais foram os desafios de gravar em pontos diferentes e afastados da cidade de Lais? Como é que foi isso? O Jari falou que conhecia boa parte dos lugares, né? Alguns lugares eram afastados ali. E como é que foi gravar nesses lugares? E também contem essa história aí do lugar que vocês entraram e vocês não se lembraram que tinha dono. Como é que é o negócio? Como é que foi, cara, gravar? O local, começar pelo local. Quando a minha falou que a gente precisava de um local, assim, passou a ideia do filme, e cara, eu lembro de algum lugar, assim, tem um lugar acho que vai ser bem legal. Tá. Quando eu fazia a faculdade, a gente fez uma saída a campo, e era nesse areal, que na época ainda tava em atividade, né? E o cara, é lá, né? Pô, deserto, degradação, o cara é 4-6, é lá. E só que eu não fui antes lá para ver como é que tava, entendeu? Eu achei que ainda devia estar aberto lá, funcionando. E não tava, quando a gente chegou, eu peguei o Guedes, pegou o Armin e disse, cara, vamos lá, é lá na saída da área industrial. Chegamos lá, portãozinho fechadinho, disse, ah, vamos estacionar aqui, vamos entrar, né, cara. E carregamos coisa pra caramba, entramos, filmamos boa parte, a gente voltou pra almoçar e tal. E do almoço pra voltar pra filmar, estacionou o carrinho ali na frente, tava saindo, pulando a cerca. Quando a gente olhou, um carrinho estacionou do lado ali do meu carro, cara, bem na entrada, eu, puta merda, cara, quer ver que vai dar merda aqui, e o cara, né, disse, ele era o dono do lugar. Daí assim, o que vocês estão fazendo aqui? Nós com a câmera na mão, mochila, né? Daí não lembro quem é que falou, ah, a gente vai fazer um filme sobre degradação aqui, do puta merda, o cara vai, não vai querer, ser uma... legal, né, cara, assim, mais específico, é uma área de recarga do Aquífero Guarani, porque é tudo areia ali, tudo é um filtro, né? Deu que pensam, cara, vai cortar, eles vão denunciar minha casa, meu lugar, né? Mas a gente, acho que o Armin ainda conseguiu amenizar com aquela calma para falar, disse, não, mas é um filme da faculdade e tal, a gente só vai fazer num lugar que é de deserto. Cara, a gente conseguiu contornar. Cara, e deu certo. Numa areia de primeira viagem, né? A gente quer fazer as coisas, acho que pode entrar em qualquer canto, quando vai jogar bola, você sai no campinho e vai jogar, né? Depois você vê se o dono vem, né? Foi mais ou menos essa a ideia. Mas sorte que a melhor foi a justificativa, bola, né, cara? Sim. Primeira frase que o cara escuta é um filme sobre degradação. Sim, eu falei isso, cara, já não vai dar certo aqui, acabou a gravação. Já começamos errado a explicação. Começou errado. No final das contas, ainda deu certo, assim. Que a gente já tinha feito o quê? A gente filmou umas 2 horas de filmagem já de manhã. Tinha se perder, tem que achar outro lugar, não ia dar tempo. Nossa, né? Não, e o melhor que a gente pega e coloca tudo dentro de um contexto só, né? Porque vocês já estavam filmando há 2 horas, tomaram um torrão, não tinha água e ainda encontraram o dono. Então, não, tipo, a gente voltou depois do almoço, a gente não levou água, a gente esqueceu de novo. A gente levou de comer, não levou água, não. Temos um comentário da Suzane Faita aqui, um abraço, Suzane. Com o Jari sempre tem histórias engraçadas. Olha, então, se você está com a sua vida triste, viver histórias com o Jari pode aí, ó. É, vocês não vão make-off ainda, make-off. Isso, vamos colocar o make-off já. Vamos colocar o make-off já. Fala, Armin. O Jari, a gente já sabe, tipo, começou um filme, enquanto ele não bater a canela, não bater a cabeça, alguma coisa, o filme não começou. A gravação tem uma marca. Enquanto o Jari não bate numa quina de algum set, não começou o filme. Não tá começou batizado. O filme, é. Entendi, tá bom. Cara, o errante, vamos ver isso mais de perto. Vamos fazer isso mais de perto, então. Vamos ver o making off, cara. Vamos ver o making off. O que vocês acham? Vamos lá, então. Vale a pena. Vamos soltar o making off. Atenção. Ó, making off. Olha, ih, já começa bem, hein? Vamos lá. Começa com. Segurança. Que cena é essa? Para. Que cena é essa? Para. Que pena, muito João Kleber agora. Final, que cena é essa, Armin? Descreve pra gente, por favor.
Cara, esse era a cena que queima a cadeira lá, que tá lá no final do filme, que é queima a cadeira que a gente. E isso aí tava encharcadaço, cara, encharcadaço E de. essa cadeira era da casa do Aimin, né, cara? Uma das Era da cadeiras minha do casa mesmo a cadeira, né? Muito bom. Uma cadeira menos em casa. Era uma cadeira mesmo em casa. E, cara, eu botei ali, eu tava muito longe, com muito medo, isso ali tava super encharcado de querosene, sabe? E demorou muito pra pegar fogo. Pode ver que eu tô lá, eu morrendo de medo pra jogar, porque tava muito encharcado, cara. E Solta aí, tipo, solta aí. Vamos lá. Vamos lá, cara, atenção. vai ficar muito Vamos ver. bonito, cara. Parece que tá acendendo do nada, cara. Atrás do Ó, papel vai começa a pegar fogo, fumaça, cara. começa a Combustão. fumaça. Essa foi a última Ou cena que a se o gente carro gravou. aparecesse um pouquinho ali. A última cena. É, o Pode rico falar. sol já não tá Cara, mais vai ficar pegando muito ali, bonito, né? cara. Final da tarde. Cara, para o que tá encharcado de querosene, realmente não É, vai ver parece. o foguinho meia boca ali depois. Bom, no final aparece o foguinho ali, né? Mas a gente pensou, vai explodir, né? Na hora que jogar fogo. Não, demorou Olhei! uns É do cara, né? O 30 medo. segundos até Porque pegar fogo, acho. vocês vejam como é a referência, né? Porque a nossa referência de cinema é que você vai colocar você vai estourar um fósforo aqui e vai explodir igual um Vai filme do Duro explodir. de Matar, entendeu? Vai ser uma explosão assim de filme de ação, é um Veloz e Furioso, mas não vai, entendeu? Não vai, É. é porque lá, O cara encostou o nossa, para-choque, explodiu o carro, né? isso é, a nossa Pessoal, percepção vai é que isso chegar vai ali, vai acontecer. explodir a cadeira, né? É, Não. mas na real não foi nada disso que aconteceu. Vamos seguindo mais o make-off então, make-off do Errante aí. Então, mas olha, saiu uma fumacinha, cara, saiu uma fumacinha. E então, para chegar até naquele momento que é a parte final do filme, que tá pegando muito fogo, demorou um tempo então, né? Demorou, Demorou 10, demorou. demorou 10. Caramba, cara. E a câmera ligada ali com uma bateria só, que foi o que o Jari falou. Sim. Vai ser o Meu Rodrigo Deus, Guedes, para quem não Rodrigo conhece. Guedes. Grande Rodrigo Guedes. Grande Rodrigo Guedes. Ah. Olha aí, ó. Cara, olha que loucura, vocês. Você, ó, cena final. Leandro. Piano, né? A gente fez um mini Se não tirar documentário, as né, rédeas do Making Off. de casa no domingo, Ah, né? fizeram um Vou tentar documentário do disponibilizar make-off. pra galera aí pra assistir com calma também. Muita coisa engraçada. Não tá com cara de Ó, a ressaca, câmerazinha na mão, nem bag, não tinha nada, nem carregador, tudo na mão. Ah, não É, o tinha nem legítimo tripé, é nada. câmera na mão, né? Não, eu tinha uma, mas a gente não acabou não usando, Caramba, foi tudo na mão mesmo. você pro outro lado. Ah, é. Temos tripé, Legítimo. mas deixamos. É uma coisa assim, né? Você Temos o tem umas tripé, mas a câmeras. gente deixa fora. Legítimo, câmera na mão mesmo. É. Dá até pra adiantar um pouco, parece a gente chegando E lá no quarto da era frente, a muito galera. distante da cidade, rapaziada. Curte um Cara, pouco. na subida da área industrial ali. Eu não sei se esse lugar ainda tá lá, ainda Tá. funciona. Eu não sei, acho que vai rolar algum empreendimento que eles estão fazendo ali, alguma coisa. Na frente disso foi feito terraplanagem, acho que ali vai sair alguma coisa, assim. Tá, Nessa mas então hora, não tem chega a aquele ser tio que então em conseguiu 5, gravar 10 km daqui. Isso. Não, é ali na Cidade Jonas, Alta. né? Ah, sim. É na Praia do Ipiranga ali, sabe? Que você ia falar, Jerem? Pena que a gente não tava com a câmera no ponto ali para filmar o cara, o dono chegar. Ah, sim, verdade, verdade. É, pena que não tava, não pegou esse momento Nossa, só o icônico. meu celular, Cara, só o celular da época ali. esse Sony Ericsson é histórico, cara. Muito, cara, esse, É eu tinha o muito Sony Ericsson datado. desse, cara. Eu tinha o Sony Ericsson desse, cara. As músicas eram ótimas. Você conseguia colocar com um cartãozinho de memória ali o Sony Era Ericsson. só Gente, quem Playboy é esse vocês Sony mesmo, Ericsson? gravava muita música. De quem que é esse Sony Ericsson? De um de vocês? Era, não? Esse é meu. É É meu. teu? Ah, Ali era Jair, pra eu. mostrar a hora, né? Que a gente tava começando que a gente ia dar o início ali, né? Sim. Vamos lá, seguindo. Bah, que loucura, cara. Esse Sony Ericsson é muitas lembranças, cara. Sony Ericsson clássico, cara. Clássico. Olha lá, a gente pode perceber que tem tudo menos água, né? Então, tudo menos Garrafa de água. café, que durou E 15 minutos também. a cartilha de café que durou 15 minutos, exatamente. Cara, Cara, olha as mas realmente paredes desse cenário, é um local muito. É muito grande mesmo, né, ó. cara? Realmente é um local bem Não, extenso legal, para cara. conseguir fazer as cenas, né? Por mais que seja grande, teve uma cena que aparece ele caminhando. A gente fez ele caminhar em círculo, né? E eu no meio assim, filmando ele. Tipo, deu uma volta assim, deu uma rota grande Sim. para ele caminhando de perto. Sim. Para um pouquinho que eu tenho uma dúvida para fazer para pro tenho uma pergunta fazer pro Armin e pro Jari. Como é que é essa questão, rapaziada, de logística de cinema independente?
A gente consegue perceber aqui que tem diversas malas, blusas e tal. É tralha pra caramba, cada vez é mais. Como é que você organiza? Você é basicamente a logística ali que você vai pensando e tal, e sempre leva o necessário, e aí, nesse caso, depois disso, vocês estão levando água, estão levando tudo. Melhorou bastante, né, cara? Melhorou bastante. O errante aí é um manual do que não se deve fazer numa produção. Né? Algumas coisas, né? Os bastidores são o manual do que eu devo fazer. Sim, a locação, conferir ver se está certo, né? Água. Ali não tinha espaço, a gente ficou no sol torrando, tinha só esse cantinho onde tinha sombra. E aí vai, né? Isso que a gente levou muito trabalho, né? A gente levou a TV, que aparece, levou a cadeira. Daí tinha essa mochila, tinha uma coisa, minha mochila, daí tinha. Até que tinha pouca coisa, assim, pelo tamanho da produção. Mas, cara, eu não sei. A gente tá mais organizado hoje em dia, né? Ah, com certeza. Cara, que tem um checklist, né? Certinho, autorizações e tudo mais. Caras, que experiência linda e muito de início de carreira de vocês. Vamos nos encaminhar agora para as considerações finais. Pode tirar o make-off, muito obrigado. Já conseguimos ver com base ali o que foi. Compartilhar o link do making-off depois ali para o pessoal. Isso, compartilhamos o link do making-off. Vale a pena, tem bastante coisa engraçada ali. Nos comentários da live aqui, para quem quiser ver toda esses bastidores do Errante. Isso. Rapaziada, vamos já se encaminhando para o final dessa primeira noite, da primeira mostra de cinema Coração Delator Filmes. Gostaria de saber as considerações finais de vocês aí a respeito do Errante em si, dessa primeira obra que a gente abordou nessa primeira noite, e já chamando para a segunda noite, que é no próximo sábado aí, já tá? Próximo final de semana a gente tá de volta com mais uma obra. A respeito do Errante, podem ficar à vontade para encerrar. O que, que vocês gostariam de falar? Pode falar, Jair. Bom, mas você já tá na tela. Putz. Olha que troca louca. Vocês podem falar cada uma palavra. Basicamente, acho que pode dizer assim, ó. Digam basicamente uma mensagem sobre, resumindo o Errante aí, para pessoas que estavam começando no cinema. O que, que vocês imaginavam após isso daí? Não, galera, eu acho assim, cara, o Errante, eu tenho um carinho muito grande por ele. A gente já revisitou ele várias vezes. Claro que tem muita coisa ali que a gente faria diferente, que a gente teria escolhas diferentes, mas também ele marcou muito o que é o nosso começo e tal, o nosso amadurecimento. E eu acho que tem muita coisa ali que a gente acertou querendo, e tem muita coisa também que a gente acertou sem querer, que ele é um filme ainda que está muito atual, é um filme ainda muito, muito verdadeiro, muito sincero, assim, também, né, em todo. E agradecer muito a equipe que trabalhou nele, que na época, e todo mundo que ajudou a gente, agradecer todo mundo que colaborou com alguma coisa no filme ali, a Neófito, né, a Neófito. Essa camiseta aí, ó. Caramba, olha, cara, enche a tela com o Jari aí, olha lá a camiseta que ele tá, ó. Não posso baixar muito, não aparece no umbigo, a camiseta que aqui. Que é exatamente a banda responsável pela trilha do final do Errante, né? Que é uma baita de uma música, cara. Casou perfeitamente, assim, com a isso aí. Então, a gente tem, eu acho que tem um carinho muito grande pelo Errante, ainda assim, mesmo a gente pensando que o. Claro, hoje a gente faria diferente ou não, enfim. Mas é um filme que a gente guarda um carinho muito grande mesmo, e eu acho que ele envelheceu muito bem também. E eu acho que é isso, ele ficou. É um filme muito marcado, assim, pra gente. É o primeiro filho, o filho mais velho e tal. Então, pra gente tá muito. Eu tenho um carinho muito grande por esse filme, por todo mundo que colaborou, divulgou, ajudou de alguma forma, assistiu. Enfim, eu acho que é isso. Eu também quero agradecer a todo mundo que assistiu hoje, que aguentou aí 1h30 de live aí com a gente, né? Esse material vai estar depois também para consulta aí e tal. E falar disponível para mandar para quem você quiser também. Vai estar isso, e é só a primeira, né? A gente vai estar revisitando 4 obras nessa mostra, né? Agora, sábado que vem, a gente vai revisitar. Sim. O Edgar e o Reino Submerso, que também é outro filho que a gente tem um carinho enorme, né? Outra obra que é um divisor de águas também, né, cara? Também, né? Primeiro edital de cultura aqui de Lages e tal.
Então, sábado que vem, né? Quem puder, cola aí com a gente de novo para a gente conversar, bater mais um papo sobre cinema e tal. E muito obrigado ao Juliana, obrigado ao Lucas, que está nos bastidores aqui da live. Tamo junto. Todo mundo aí que esteve curtindo aí, compartilhou, ajudou a gente. Tá? Até sábado que vem. Jari Carneiro Júnior, suas considerações finais a respeito de Errante e dessa primeira noite. Cara, é que nem ela me falou, é um carinho muito grande por esse filme. Eu assisti ele de novo ali, nossa, cara, eu comecei a ir do início ao final, assim, porque lembrando da situação e do prazer que era estar fazendo uma coisa que a gente não tinha feito ainda, sabe? A gente teve dificuldades, assim, tipo, a câmera que a gente não tinha, água que a gente não levou, na pós a gente não gravou nenhum áudio, a gente montou tudo depois, sabe? Essas coisas assim, que a gente vai lembrando que hoje em dia a facilidade que a gente tem de fazer é muito maior, tá, que algumas coisas da prática, né, vai mudando, mas, cara, é muito bom ver que tanto que chegou, aonde chegou esse filme, assim, né, do formato que a gente fez. O filme tá pronto, eu acho que não mudaria nada, assim, se fosse mudar, teria que ser outro filme, né, então ele ficou pronto assim. E, cara, é uma coisa que a gente sempre falou quando a gente ia na primeira vez, a gente foi em vários lugares falar sobre o filme, e assim, tem como gravar, cara. Hoje em dia tá mais fácil até com celular, assim, que é melhor a qualidade do que a gente gravou, dependendo. Então tu consegue produzir, entendeu? Tem que ter as pessoas certas para ajudar, né? Se tu não sabe, vai atrás, sei lá, muita coisa no YouTube para ajudar a fazer, né? Então, se tem uma ideia, não deixa de fazer por achar que tem dificuldade. A gente não tinha uma câmera, conseguiu agregar mais galera, mas ajudou um amigo ali, conseguiu me produzir, né? Hoje em dia, a gente, com ou sem dinheiro, a gente consegue mais gente, a gente conheceu muita gente fazendo isso, né? Então, todo mundo consegue ajudar um pouco, né? E isso é muito bom. E a gente sempre quer que mais gente venha ajudar. Às vezes a gente, né, quer fazer... ali a gente fez tudo. Agora a gente já consegue dividir algumas funções, né? Isso é muito legal. Mas antes você fazia tudo, cara. Do início ao final, era dois, três que fazia. Hoje em dia tem mais gente que ajuda a produzir. Mas é agradecer, cara, principalmente ao Armin, cara. Armin que me puxou para esse lado aí, eu não quero mais sair, né? Ah, que coisa bonita. A gente consegue colocar a imagem deles dividido e eles conseguindo fazer um coração com cada mão. Gente... Não, mas... Olha lá. Opa. Ao contrário, pera aí. Aí. Tem probleminha, tudo contrário. A munheca tá torta. Aí, é. Não, mas é verdade, perceber, cara, porque assim, eu aprendo muito com a Armin, assim, sabe, nos papos que a gente faz, sempre tem uma coisa nova que a gente tá discutindo, assim, que sempre vem agregar, então, e a toda a galera que já participou, né, cara, com a gente, assim, quem apoia, a família da gente, assim, apoia, às vezes a gente acha, ah, não tá tudo aquilo, a família vem, nossa, tá bom demais, isso aí, quero ver, né, mas... Como esse apoio é importante também, né, Jari? Sim, cara. Agradecer você, o Lucas aí também, que... Cara, tamo junto, tamo junto. É uma maré, né? Sempre um parceiro tremendo, assim, da gente. Tamo junto. E, cara, agradecer a todo mundo que conseguiu produzir com a gente, né? Que tem vontade de produzir com a gente, que vai produzir com a gente ainda. A galera que tá aqui no chat, um monte de gente conhecida aqui, pô, que ficou até agora aguentando minhas besteiras aqui. Mas é isso aí, já tô enrolando demais. Bola, show de bola. É tudo e, cara, esse filme de Zormin não tem, cara. É, assim, tem defeitos? Cara, hoje em dia eu acho que não tem defeito. O filme tá pronto, é assim. Não, se fosse fazer de novo, seria um outro filme, não seria o Errante. E é isso aí. Acho que deu acho boa, que... só alegria, então. Só alegria, Jari, muito obrigado. Repassando as redes sociais desses caras aqui, o Jari, quem quer seguir no Instagram é Jari Júnior, tá? Jari com Y, arroba Jari JR, arroba Jari JR, Jari com Y, Júnior, Jari JR. O Armin, arroba Armin, underline, Reichert, underline, então aquela underline, aquele risquinho embaixo, então, arroba Armin, underline, Reichert, underline, e a CD Filmes, arroba CD Filmes SC, no Instagram, arroba CD Filmes SC, pra quem quiser seguir, tá sempre atualizado das obras e das produções da Coração do Doutor Filmes e das novas ideias desses dois caras
aqui, beleza? E só repassar o meu aqui, arroba o Julian Marques, para quem quiser seguir no Instagram também. Rapaziada, muito, muito obrigado por essa primeira noite aí. Então é isso, essa foi a primeira noite de exibição e bate-papo da Mostra de Cinema Coração Delator Filmes. Lembrando que esse evento online é realizado por meio da Lei Aldir Blanc de Incentivo à Cultura e do Edital Municipal Chico de Assis. E que ele só está começando. No final de semana que vem, sábado, dia 27 de fevereiro, às 19 horas, hein? Sábado, 27 de fevereiro. Próximo sábado agora já. Sábado, 27 de fevereiro, às 19 horas, aqui no Facebook novamente. Fica ligado que nós temos um encontro marcado de novo, agora com a exibição, como o Armin falou antes, do filme Edgar e o Reino Submerso, e comentários, bate-papo, bastidores. Fica ligado que sábado que vem a gente está de volta, tá? E mais uma conversa diferenciada com o Armin Reicher e com o Jari Carneiro Júnior. É sábado que vem, coloca na agenda. Valeu, Armin, Jari, muito obrigado a você que ficou até agora. Eu sou o Julian Marques, apoie sempre o cinema lagiano. Tchau!